Nos últimos anos, um dos meus maiores prazeres tem sido ver trabalhar no Emprego 01. Trabalho numa biblioteca escolar, que por questões burocráticas não se chama biblioteca escolar. Trata-se de um lugar empoeirado, com prateleiras velhas e cheio de livros igualmente velhos, e além disso, aleatórios. Isso se deve ao fato de muitos terem vindo de doações e muitos outros nunca terem sido devolvidos, deixando assim coleções incompletas. No início deste ano, como sempre acontece a cada três anos, Chegaram os novos livros didáticos, os quais não foram distribuídos por causa da pandemia. Dez meses se passaram e hoje as mesas e cadeiras servem como prateleiras para os livros ainda embalados. Com o passar do tempo, visto que a biblioteca foi sem dúvida o lugar menos acessado durante a pandemia, os livros foram divididos em espaços com novos itens. Pelo chão e cadeiras, as caixas de jogos, bolas e caixas de som foram estacionados, abandonados e mais poeira. Certo dia foi a vez de um cavalete de pintura aparecer por aqui. Depois uma urna de eleição e mais livros. Estes, porém, sem registro de quem os doou, me chamou a atenção logo de cara. São livros velhos, vermelhos com preto, de capa dura e uma só coleção que não me deu o trabalho de verificar se está completa. Em cima desses novos velhos livros acrescentaram depois mais dois, ambos de capa completamente diferentes. Um branco com desenhos geométricos pretos, azuis e, ala e alaranjados, e outro azul com laranja e a imagem de um carro antigo na capa. O primeiro se chama Lógica Formal, Técnica de Desenvolvimento do Raciocínio. O segundo é O Rodoviarismo em Goiás. Aquele claramente seria o tipo de livro que o Igor de 10 anos atrás se excitaria para ler, enquanto esse nem fede nem cheira. Essa total indiferença pelo segundo livro é o que mais me chamou a atenção. Parece ser de uma temática tão desinteressante, tão sensal, que não posso resistir. Preciso devorar esse livro com toda a fome de um urso após seu longo período de hibernação. Mas eu não sou urso, logo não li. O silêncio que configura essa sala hoje em dia parece contrastar profunda e tristemente com as plaquinhas na parede que pedem silêncio em letras garrafais. Como dizia aquela velha música, para pedir silêncio eu berro. Mas aqui, agora, vejo como essas placas perderam seu sentido. Ou melhor, elas adquiriram novos sentidos. A mim, elas parecem sussurrar por um pouco de gritaria, por crianças correndo, por chibis sendo rasgados, enfim, por um pouco de vida. Olhar a situação dessa tão querida sala, que em três anos sequer consegui decorar o nome da professora que ela homenageia, me faz pensar com pesar, mas sem o menor ímpeto para mudar. São tantas histórias, talvez histórias incríveis, que não foram vividas, tanto por fazer, e eu aqui apenas observando se acumularem. Se me permitem, confesso que já nem sei se falo da sala ou de mim mesmo. Talvez dos dois. Se eu seguir a linha de pensamento do babaca do Platão e admitir que conhecer o universo é conhecer a nós mesmos, com certeza falo dos dois. Assim, esta salinha sem nome e sem uso. Talvez seja meu universo este, neste momento e eu seja apenas a poeira da biblioteca.